I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us and we will help. Oi, minhas lindas, meus lindos, tudo bem, meus amores? Espero que sim, iniciando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, no vídeo de hoje, como vocês podem ver, estamos aqui no sítio. Hoje viemos aqui porque eles vão estar telhando a casa. Ontem eles estiveram aqui também e telharam toda a parte esquerda da casa. E aí hoje eles vão estar telhando aqui a parte direita, né? E tá ficando tão lindo, gente, tão lindo que vocês não têm noção. E aí, os nossos planos é que hoje a gente ainda consiga terminar, né? Vamos ver se vai dar certo, se de terminar tudo, né? Mas eu acho que não, porque é muita coisa que tem que colocar ainda. Mas aí vou gravando pra vocês. Aí hoje eu também vou fazer o almoço aqui, vou estar ajudando eles com a comida, né, e tal. E é isso, gente, as crianças estão aqui também, todo mundo aqui. E eu vou mostrando pra vocês aqui nosso dia. Espero muito que vocês gostem. Já deixei seu like, se inscreve no canal. E é isso. Então, lá da cidade, ó. Né? Aí que trouxe umas coisas também. Ontem eu trouxe umas coisas. E aí eu tô comendo pão com manteiga. Viu que eu já fiz café, né? Como vocês viram. A Aninha tá aqui. O que você tá fazendo? Lavando a louça. Lavando a louça? Que menina, essa baiazeira. Agora eu vou sentar ali pra comer um pãozinho. Eles já estão lá trabalhando. O Hidro tá aqui hoje. Então ele tá ali, ó, os meninos tá ali. Pessoal, o Pedrinho tá lá em cima, na casa da árvore, dormindo. Então, depois eu mostro ele pra vocês. Mas, vou mostrar pra vocês aqui as crianças, o que que eles estão fazendo. Cuidado. O que você está fazendo com a minha pituquinha? Ela não implicando ela. Você está implicando minha filha, neném? Uhum. Ih, neném, se essa menina te morder, você vai ver. Não morde nada. Você não morde, Maria, quando tá com raiva? Não parece um cachorro? Ó, deixa eu te mostrar só uma coisa que ela já fez comigo. Olha isso aqui. Ficou roxo. Tinha ficado até roxo. Deixa eu ver seus dentes de cachorrinho. Deixa eu ver. É verdade, só tem que ficar de olho. Você é um cachorrinho? Faz assim, au au. Mas não pode bater, não pode morder, né, Maria? Então senta, você vai cair. Titila. Cecília? Titila. Cadê a Titila? Tá aqui não. Tá aqui não, a Titila. A Titila é a tia dela, gente, a Ana Cecília. Por quê? Vamos dar um vídeo pra Titila? Vamos. Então vamos. Chama ela. Oi? Chama ela. Fala, Titila. Titila. Chama a Ana Cecília. Titila. Ela vem aqui. O meu sogro Wilker tá ali trabalhando já, mexendo ali no madeiramento. Vou lá perguntar o que eles estão fazendo. Estão colocando mais ripa. Bom dia. Bate pé de cima. Bom dia, Nath, boa tarde. Ah, mas de blusa de frio até agora? Ai, sogro, sou muito friento, meu Deus. Não, minha filha. Frienta? Não é frio não, né? Não, não tá, mas eu tirar a blusa, eu sinto frio. Eu tirar a blusa, eu sinto frio. Coitadinha. Acho que é porque não tem muita carne. Ah, tá muito quente. Ai, tem umas coisas. A carne tá tampando um pouco os ossos. E aí, amor, você acha que acaba aqui hoje? Nunca, né? Fala, Moreira, né? Se tivesse pegado cedo, igual ela pegou ontem, quatro pessoas,
Oi. Eu sobrava tempo de descansar, porque eu vou te falar uma coisa, igual ontem. Foi ligeiro, não foi? Foi. Era. Aprendeu a trabalhar ontem. É. Eu não posso arrumando as teias por enquanto. É, assim. Vou mostrar pra vocês lá, gente, do outro lado, como que ficou. E do outro lado eles terminaram ontem. Vou entrar por aqui mesmo. Ó, tem que dar a volta. Aqui, gente, é o closet, né? A entrada do closet, ó. Isso aqui vai fechar. Aqui eles deixaram aberto só pra poder, tipo, passar material, carrinho de massa, essas coisas, pra ficar mais fácil o acesso. Mas depois isso daqui vai fechar. Mas, gente, vocês estão preparados pra ver o telhado da nossa casa? Porque ficou muito lindo. Eu vou começar pelos quartos, já que eu tô aqui. Na verdade, banheiro. Olha isso, gente. Eu tô colocando a câmera maior, mas eu vou colocar a menor pra vocês poderem ver. Ó. Gente, juro, parece até um quarto esse banheiro. Olha que enorme que ele é. Mas, na verdade, esse aqui é um banheiro. Aquilo ali vai vir um vidro. Aquele ali vai ser a janela do banheiro. E aqui vai ser um vidro e ali vai ter uma hidro. E aqui vai ser nosso banheiro, né? Tipo box, chuveiro, essas coisas. E ali a hidromassagem. Vai ficar muito, muito bonito. Ó, aí aqui é o quarto da Maria e da Aninha. Olha que lindo, gente. Já terminou o telhado do quartinho delas. Ó, ficou bem bonito. Aí aqui é do João, né? Então ainda do João não foi feito a parte do telhado. E foi feito do quarto de visita também, olha. Porque telhou só desse lado esquerdo, né? Como eu falei pra vocês. Ó, esse aqui é o quarto da visita. Que também é igual o das meninas. Acho que, na verdade, esses dois quartos são iguais. E esse daqui é um pouquinho maior. Porque é quarto de mulher, né, gente? Tem que ser um pouquinho maior. Mas é pouca coisa. Dá nem pra vocês verem a diferença, tá vendo? É bem pouca coisa mesmo o tamanho deles, a diferença. Mas aquele ali é maior um pouquinho. E aqui é o nosso banheiro. Que também não colocou telha, né? E, gente, vocês estão preparados pra ver nossa cozinha? Ai, gente, é um sonho, juro. Olha que perfeição. Olha isso, ó, pra vocês terem noção, aqui é onde não tem telhado ainda, e aqui é onde tá telhado, a cozinha todinha foi telhada, de menos aquela partezinha ali. Eu falo a cozinha, gente, porque, na verdade, isso daqui é uma sala, ó, daqui pra cá é uma sala, e daqui pra cá é a nossa cozinha, então, na verdade, a cozinha foi toda telhada, né? Olha isso, gente, que lindo! Tá muito lindo, sério, olha isso. Aí ficou faltando essa parte de cá, né? Como eu falei pra vocês, da cozinha mesmo, ficou faltando só esse pedacinho. Mas olha isso, gente. Meu Deus, meu coração tá acelerado, gente. Olha isso. Que perfeito. Muito lindo ficou. Aqui, essa porta vai ser vai dar acesso pra nossa lavanderia, né? Que a gente vai fazer uma lavanderia aqui. Aqui fora, ó, que é assim, ó, tá vendo? E aqui vai ser as três janelas da cozinha. Na verdade, a nossa janela vai ter uma, duas, três, cinco janelas. Só na cozinha vai ter cinco janelas. E ali na sala vai ter duas. Eu quero um lugar bem iluminado, bem clarinho, né? Porque é bom pra gravar os vídeos. Também eu amo, assim, natureza, sabe? Então imagina, de tardezinha, deixar essas janelas todas abertas aqui, ver o amanhecer, o entardecer, vai ficar muito lindo. E também, olha a nossa vista que a gente tem. Tem que deixar, né? Enfim, aqui pra cá, até que não tem tanta vista, né? Porque, ó, vai pra lá, mas ali é perfeito a vista. Olha ali, gente, que lindo. Muito lindo, ficou. Olha. E é isso que eles fizeram, né, ontem. O dia que eu vim pra vocês a última vez, eu mostrei só esse pedacinho aqui que tava telhado. De lá não tava. Acho que ainda faltava aquele cantinho ali. Mas ontem eles fizeram isso aqui tudo. Então foi bem rápido, né? Só que hoje eles estão em dois. Estão em meu sogro e o Wilker. E eu acho que o Oripe vai vir. Não sei ainda o que eles decidiram. Não sei se vai dar pro Oripe vir, né? Mas se der também vai ser muito bom. Mas é isso, gente. Ficou perfeito demais. Foi eu que arrumei. Parabéns, princesa. Eu amei.
gente. Olha aqui, ela arrumou tudo. Olha que gracinha. Parabéns, meu amor. Te amo. Tô fazendo aqui já um macarrãozinho. Ó. Aí tem feijão cozido, que eles cozinharam ontem. Vou fazer um arroz também aqui. Ó. Nossa, agarrou, meu Deus. Meu Deus do céu. Fazendo arroz, ó. Eu queria deixar ela juntar. Né? Eu ia sair ontem, né? Mas não quis sair. Ontem eles fizeram aqui um frango. E sobrou esses pedaços aqui, né? Como não tem carne hoje, aí eu vou aproveitar esse restinho de carne aqui que sobrou e vou fazer uma batatinha cozida, ó. Já piquei aqui as batatas e agora só vou colocar aqui e refogar e cozinhar essas batatas com essa carne aqui pra dar um gostinho, sabe? Não é pra... É 10h46 da manhã, já adiantei aqui nosso almoço. O feijão aqui tá fervendo já, o macarrão já tá pronto. Aqui é só esperar cozinhar as batatas e o arroz tá quase pronto, ó. E é isso, gente. Já adiantei a comida, porque o Pedrinho tá dormindo agora. Depois que ele acordar, fica impossível de mexer com comida, né? Ele vai querer ficar no colo e tudo mais, então já adiantei tudo aqui. Eu já lavei a louça também que tinha ali. E agora é isso, agora é só esperar terminar aqui de cozinhar as coisas, que é pra gente já poder almoçar. O que é que vocês estão fazendo? Oi? Brincando de quê? Quem que não vai pro céu aí? Quem que não vai pro céu? Pedro Xingu. Wildra, Wildra, não pode xingar não, filho. Estranho é feio. Ela também. Tá xingando também? Junto comigo. Eu falei assim. Ela ferrou, hein? Falou junto comigo. Ela tá brincando aqui. Ela tá de medo. De o quê? Mior. Que é isso, Mior? Usa a cor que eu jogo. Que? Free Fire? Não, tá maluca? Nunca. Ah, Resident Evil? É. Aí eu era. Ainda bem que eu só morri. A imaginação dos meninos. É. Daria. E aí, filha, você viu que seu quarto tá telhado? Você viu isso? Aqui, ó. Meu quarto é aqui. Agora seu quartinho tem telha. O que você achou? Você viu a sua telha? Você gostou, meu amor? Oxi, menino. Uhum, verdade, gente. O próximo passo da casa é depois da telha fazer a energia, né? Aí onde que tem esse X vai ser onde vai ser as tomadas, ó, do quarto da Aninha. Vai ter uma ali, outra ali, outra ali, uma ali, outra ali. Olha que legal. Como que alguém fala assim, hoje eu vou dormir no quarto da Ana. Eu acho que não tem tomada. É, filha? Ai, menino. Cuidado, hein? Maria, olha aqui seu quartinho, filha. Olha. Meu quarto ainda não tá telhado. É. Vai telhar hoje. Visita tá com telha. O seu também tá com telha? Não, o dele é aquele ali. Ele vai dormir com você? Eu vou dormir com você? É, aí não posso entender. Mãe, mas agora falando sério, põe numa parada de assistir. Aí quando minha mãe, a Aninha, falou, João, posso assistir com você? Ou falar bom dia? Eu deixo. Por favor. Você acha que eu ponho uma TV no quarto dele, neném? Não? Por quê? Tem pra ele jogar videogame. Ai, vai ser o dia. Cuidado com essa corda no pescoço. Tira esse daqui. Eu não tirei nem pro pescoço, não. Aqui, ó. O almoço ficou pronto. Fala aí, eu quero.
Ó, tem o macarrãozinho, o arroz, o feijão. E 11h05, gente, meu almoço ficou pronto. Já, já, já. Faz assim, nenê. Faz assim, nenê. Assim, nenê, ó. Ó, ó, ó. Fecha a mãozinha, fecha, fecha tudo aqui. Uhum. Fecha, fecha. Que isso? Aí, ó. Aê! Pronto. Faz, Mari, ó. Sogro, pergunta que blusa é essa pra ela. Que blusa que é essa aqui, Ben? Brasil. Brasil. De quem? Não, do Brasil? Não, é do Cru. Cru? Cruzeiro. Esqueceu? É do Cruzeiro? Quem te deu essa blusa feia? Essa blusa é feia ou bonita? Pessoal, valeu, gente. Cadê a gola? Cadê a gola? Coisa gostosa. Coisa gostosa da mamãe. Ai, meu Deus. Ai. Ai. Que coisa fofa. Te amo, né? Te amo, né? Te amo, né? Verdade. E tá aqui já no sorriso. Ô, mamãe, tem visto em mim. E já no sorriso. Eu tô já no sorriso, mamãe. Gostoso. Gente, a Maria Alice acabou de dormir. E olha aqui, gente. Eu nem tive tempo ainda de pôr o lençol. Eu trouxe o lençol limpinho de casa. Ainda nem consegui colocar. Mas aí agora eu vou colocar esse lençol aqui. Ó, só forrei aqui pro Pedrinho dormir mesmo e pronto. Mas vamos lá, né, ajeitar aqui as coisas. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Terminei de arrumar aqui a nossa casa da árvore. Ó, bem limpinho. Aqui eu troquei a roupa de cama, já estendi também. Ó, o banheiro também já tá limpinho. Aqui também. O Pedrinho de bolso, eu vou ficar enjoadinho. Agora eu vou ver o que que ele quer. Eu vou lá pra baixo lavar a louça. Não, vou não. Fazer a última vez a proposta. 50 mil centavos ou 10 reais? 10 reais. Ele escolheu, né? 10 reais. Não é centavo, não. Um centavo. Vocês perderam. Vocês perderam. Era de neném, sua mão tá suja. Aqui, né? 50 mil centavos daqui. Sua mãozinha tá suja. Eu quero. Não. Eu quero. Aí depois eu põe na boca. Eu quero. É o quê? Tá eu quero, de... eu quero, eu quero. 1000 centavos? Eu quero, eu quero. Faz, faz, Nani, faz. Devagarzinho. Cala. Vai. Ai, cala. Devagarzinho. Vai, Maria. Maria.
Até os meninos estão ajudando, ó. Levou de duas em duas. Olha isso. Hã? Já lembra? O quê? Já tá ruim, boa? Por hoje chega, né? Carregaram uma teia ainda. Tem que sentar aqui pra descansar. Ah, vocês estão falando de quem? Não, não sei. Receba! Nossa, que linda, hein? Hã? Que linda que vai ficar. Imagina, né, que você tá de boné, né? Então você tá ajudando, Aninha? Oi. Oi. Oi, gente. Pode. Gente, tô cansado. Coloca igualzinho, tá? Igual. Aí. Mais duas, né? Que eu carreguei seis. 45, João. 45? Ó. 44, não? 45. You're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can't show. Oi, gente, vocês estão bom? Olha o Noel. Oi, gente. Gente, a Eliette também tava aqui mais cedo, só que a gente... Tirei uma foto. Peraí que eu tô indo aí. Nós só ia conversar, até esqueci de gravar pra vocês. Mas ela veio cá, ficou aqui com nós, pegou o Pedrinho. O Lemuel pegou o Pedro, gente. Tá molhado? Da Maria. O Lemuel pegou o Pedro, gente, pela primeira vez. O Lemuel nunca tinha pegado o bebê recém-nascido, gente. Eu fiquei tão feliz. Né, pegou Pedrinho? Pegou direitinho. O que você achou? Né? Ficou com medo? Eu quase morri. Recém-nascido? É. Não, assim. Agora já tá... Adulto, se você pegar o um menino recém-nascido, a cabeça vai só assim. Ah, não, para com isso. Eu já tô com medo. Tô te falando que a hora que o médico for me entregar o menino, eu vou correr. Ah, vai. Você vai ter tempo de correr. Oi, Maria. O que esses meninos estão fazendo? Vai. Vai, João. Pula lá. Mostra pro pessoal. A mamãe vai te ensinar como é que pula depois. Deixa eu pular. Depois eu vou pular. Será que eu dou conta ainda? Eu quero pular. Vai, deixa ela aí, vai, Ana. Deixa ela aí, filho. Depois eu sei, vai. Ana, hora que... Vou te ensinar. Ela já pulou mais de 4 vezes. A hora que a corda estiver passando do seu lado, do seu braço, você pula. Entendeu? Isso! Parabéns! Depois é eu, vai. Salada, saladinha, peraí. Ela não mostrou, deixa ela. Não, eu tô gravando. Gravou? Vai. Só que eu pulo ao contrário, eu pulo de cá. Vai. Salada, saladinha, temperadinha, sal, pimenta, fogo, foguinho. Meu Deus! Deixa eu mostrar pra ela. Vai, salada. Será que eu dou conta de pular isso? Acho que não. Carol, pega aqui o Pedrinho pra mim ver se eu dou conta de brincar disso. Aqui, gente, a cachorrinha. Entrou dentro da paneia, veio aqui. Os meninos brincam com ela. Foi isso. Grande demais, né? O que você tá fazendo aí?
Tá super importante minha cama. Amém. Que cama mais linda. Vamos ver, se eu dou conta de pular a corda. Se eu levar um tom, bem... Ah, mas ele é pintado de maré. Eu quero bater. Não, cada um bate um pouquinho, pronto. Never rings in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. It's always shining bright. But if the sky would open up, you're staying. Olha a vista que eu botei pra minha cozinha, ó. Aqui, a entrada da casa. Aí aqui. Eu até gosto de fazer uma janta. É. Ó. Aqui, ó, vai ser a cozinha. E olha a vista que eu botei desse pôr do sol todos os dias. Vai ser... nós afogamos um frango. Olha isso. Na panela de ferro, fogão de lenha, e que é sol desse jeito. Nossa, tá perfeito. Essa. Olha esse pôr do sol, gente, que lindo. Não tinha esse pôr do sol, tipo assim, por causa que aqui era chão baixo, né? A gente não conseguia ver esse pôr do sol, assim. Dá pra ver pela o casa da árvore. O comum não é bonito, né? Ai, que perfeito. Ficou. Se eu te falar que eu moro aqui minha vida inteira, por aqui, pelas beiradas assim, nunca tinha parado pra reparar o sol. Dificilmente eu reparo. Sério? Eu amo pôr do sol. Mas parar assim, boiar, eu amo. Sumir, nunca. Eu amo, eu amo. Sou apaixonada. Estrela, ativo. Muito assim. Lindo. Bora. E aí, olha onde que é a casa deles. Ô, Lemuel. Fala uma coisa aqui rapidinho, que o povo sempre tem curiosidade. Porque a gente sempre fala que a gente é vizinho, mas acho que eles não têm a dimensão do vizinho, do vizinho que é. Vai, Lemuel, pode fazer o que vocês iam fazer aí. Ó, gente, o Lemuel tá aqui no meu sítio. Isso. Agora a Carolzinha vai pular a cerca. Pronto, gente, agora já chegaram na casa deles. Já chegamos em casa. Ali, que é aqui? De cada árvore, assim, já é minha casa. É, bem pertinho, gente. Se eu der um grito aqui, eu falo, caramba, já escuta. É dentro da minha casa. É. Que a Sara vai morar. É, gente, olha lá, ó, bem pertinho mesmo. E ali, ó, é o vô do Lemuel. E de lá é Eliette. Da Eliette é um pouquinho mais longe. Não. Tá lindo. Vamos ali pra você poder gravar? Mas tá chorando, vai dar pra mim. Nossa, mas tá tão bonito. Depois você grava a hora que você subir. Tá. Tá linda lá, você vê. Gente, olha isso. Viu? É muito rapidinho a casa dele. Graças a Deus, quando a gente morar aqui, tá cheio de vizinho, gente. Lá onde eu moro, eu tenho um vizinho, só que é mais longe, sabe? O lugar aqui é bem pertinho. Acho que vocês não conseguiram ter dimensão. Mas olha que cor mais linda essa telha. A gente comprou uma esmaltada. Então ela meio que dá um brilho muito bonito no telhado. E essa parte daqui de cima, ó, é a varanda. Então dá pra você ver bem fica baixinho, sabe? A telha, dá pra vocês verem bem direitinho. É muito bonito, gente, o telhado dessa casa. Eu acho. Eu e meu esposo, a gente escolheu essa cor. A gente tava em dúvida entre um branco. Não é branco, é uma outra cor, um bege. Ou essa daqui. E essa aqui, gente,
Olha que linda. Perfeito. Olha isso. Vai ser nosso pomarzinho, né? Aqui tem uma plantinha, ó. Tá vendo? O Pedrinho tá quase dormindo. Aqui tem os pomar, né? Ó. E aí, olha que bonito, gente. Deixa eu subir aqui pra vocês verem. Olha ali, que lindo. Estamos indo embora. E olha as crianças que estão fazendo. Brincando. De quem que você, de quem que você acha que isso aqui? Ele esqueceu. Ele deixou os óculos no banheiro. Esqueci de dar pra ele. Aqui! Vai aqui! Ah, é isso? Você tá pensando? Pega ele aqui, ó. Isso é bom. Chegou!